E aí, pessoal? Beleza? Sejam bem-vindos ao canal Tio DVD Hobbies. E vamos lá para mais um unboxing. Vou abrir essa caixinha aqui que veio junto com aquela caixa ali, ó, do SJRC F11. Quem não viu o unboxing, veja aí no link que eu vou deixar na descrição. Vocês vão ver que essas duas caixas vieram juntas, elas foram taxadas em R$ 225,00. Se não me falha a memória, e chegou em 35 dias. Foi enviado por Brasil Direct, ok? É o frete que eu sempre recomendo para vocês. É o frete melhor, que chega mais rápido. Né? A maioria dos pacotes chegam, pessoal. Às vezes falha, né? Um ou outro aí. Às vezes taxa um ou outro. Mas a grande parte. Ainda chega tranquilo em casa e muitas vezes sem taxar. Mas não estamos totalmente imunes aí de é, imprevistos, né? Infelizmente, ainda mais com uma empresa maravilhosa que temos aí, que são os Correios, né? Mas é o que temos para hoje, né, pessoal? Vamos falar de coisa boa, falar de novidade. Essa caixinha aqui é, provavelmente é um drone que tem dentro é um smart drone né, da marca sim tu e eu vou mostrar todos os detalhes para vocês agora. Então, já deixa o like aí no vídeo, inscreva-se no canal, você que não é inscrito, ative o sininho para você ficar por dentro de todas as novidades aqui do canal Tio DVD Hobbies e me siga lá no Instagram, arroba tio DVD hobbies Se você quiser comprar um drone igualzinho esse aqui, clica no link aí na descrição, pessoal. Não deixe de clicar no link e aproveitar o melhor preço na banggood.com Esse é um vídeo de unboxing então é onde eu mostro os detalhes, né, de tudo que vem dentro da caixa e depois eu faço o vídeo de teste. Aí é onde a gente realmente vê se o produto é bom ou não, se funciona tudo certinho ou não. Então chega de delongas, vamos abrir logo a caixinha aqui. Antes deixa eu mostrar para vocês como é bonita a caixa. Ela tá com filme plástico aqui ainda, lacradinha. Tem o nome do, do drone aqui. Aqui tem uma etiqueta com algumas especificações e nada além disso, nada mais que isso. Então o filme em plástico é fácil de tirar, não precisa nem de, de usar o meu estiletão aqui, né? A caixa tem um acabamento pérola aqui, pessoal. É bem premium mesmo. O acabamento da embalagem, muito bonito mesmo. Tem Parece até embalagem de, de celular, né? de smartphone. Da, daqueles da, da Apple, né? Bem bonitona na mesma caixa, bem caprichado. Vamos abrir aqui, não veio amassada nada. Né? Eu gosto do Brasil Direct por causa disso. Chega rápido e geralmente as embalagens vêm inteiras. Tem até um vácuo na, na caixa aqui, pessoal, de tão fechadinha que é. Olha! Vamos lá, puxa assim, ó. Que legal. Aqui não tem nada. Vou colocar aqui do lado. Aqui tem essa tampinha. Aqui tem cacho para o dedo. Olha que coisa, rapaz! Tudo cheio de. E olha que bacana, pessoal! Ali já vemos o smart drone. É um drone dobrável. As hélices também são dobráveis. Eu vou mostrar todos os detalhes para vocês. Antes, deixa eu ver o que, que tem dentro dessa caixa aqui que veio por cima. Olha que bacana, pessoal veio Vieram né, os protetores de hélice e, até nos protetores de hélice, vieram espuminhas ó, protegendo para não danificar na viagem. É, serve como encaixe também. Olha que bacana, pessoal! Os protetores de hélice vem, dá até dó de tirar aqui do, do encaixe, né? muito capricho mesmo. E na mesma caixa vem também um manual. E uma chave Allen Aqui está o, o manualzinho Geralmente é um manual de entrada, né? Com instruções bem básicas ah, Aqui está falando do controle É do controle? Uh, é, tá falando do controle Será que ele vem com controle? Pô, vamos ver Daqui a pouquinho, se vem com controle ou não Se é controlado só com o smartphone Aqui tá o, o modelo dele, né? A marca é Sintu e o modelo dele é esse Faire Air Camera né? Não sei como pronuncia não O manual em chinês E do outro lado aqui Provavelmente seja em inglês é em inglês Bastante informações Geralmente vem esse manualzinho De, de introdução, né? bem simples E dá para é, Entrar no site do fabricante E pegar o um manual Mais completo Com mais informações então vou guardar essa caixa aqui ao lado e vamos ver o que mais que vem dentro dessa caixa aqui. Cabo provavelmente é para carregar a bateria, para atualização, micro USB numa ponta e USB na outra. Aqui a bateria, A bateria de 2S 970 mAh 7.37 Wh. A bateria bem fininha, bem levinha, parece até bateria de celular, bem smart mesmo esse drone aqui. Olha aí, que bacana. Aqui tem mais o, o carregador. Né? Encaixa a bateria aqui ó, para carregar. Aqui, coloca o cabo e liga na porta USB para carregar. A bateria, bem bonito, né? Tudo muito bem acabado, tudo muito bem feito. Agora vamos ver se tem mais alguma coisa aqui por baixo. Ah, que legal, galera! Olha só, aqui é o drone, né? Que eu vou mostrar por último. Vou deixar aqui. E lá embaixo tem o controle. Isso é excelente! Porque geralmente esses drones controlados só com o um celular é meio complicado, né? Já pilotei bons drones controlados por celular, mas quando vem o radinho eu fico muito animado quando vem o rádio controle. Aí olha que rádio controle bonito, pessoal. Bem smart também, bem delicadinho, bonitinho, né? Aqui em cima tem um, um potenciômetro aqui, depois a gente vai ver para que que serve. Aqui atrás tem uma etiqueta com FCC, com CE. Né? O modelo dele ah, Falando também sobre a, a voltagem, a tensão da bateria Tem bateria interna então Muito bom porque não precisa usar pilha Aqui são os botões Os, os sticks né? para controlar o drone Aqui provavelmente é para Decolar e pousar Aqui geralmente é para Calibragem né? de, de, de bússola pelo que, pelo que eu vejo aqui e aqui para destravar, e travar o motor e aqui liga. Bem simples mesmo o, o drone, viu? o, o rádio, viu, pessoal? E aqui tem um suporte, ó, para smartphone com mola. Bem bonito, um acabamento emborrachado, um preto fosco, branco aqui em cima. Top, bem acab bem premium mesmo o acabamento desse drone aqui, pessoal. Bem legal mesmo. Aqui dentro da caixa Vamos ver se tem alguma coisa. Não tem mais nada. Vamos colocar a caixa aqui do lado. E vamos ver o drone agora, pessoal. Vem bem encaixadinho aqui, ó. Bem pequeno. Olha aqui, coisinha. E é motor Brushless, pessoal. Ele é dobrável. Cabe no bolso. É bem smart mesmo. É bem portátil. Olha aí. Motor Brushless, pessoal. Não é motorzinho escova, não. Motor Brushless, ó. Ele lembra bastante aquele é, Wings não Wingsland não aquele ai caramba fugiu agora da minha cabeça daqui a pouco eu lembro o, o nome da, daquele outro drone que eu testei que lembra muito ele é, na hora da edição eu coloco aí a fotinha deles para para vocês lembrar e o nome mas gente que drone legal vermelho, um acabamento emborrachado aqui também fosco, né? Não é emborrachado, mas é fosco. Bem bonito o material. Aqui atrás tem uma porta para ligar o cabo micro SD. Aqui tem o encaixe da bateria, compartimento da bateria. Aqui tem o, a câmera dele, que é uma câmera HD pelo que me parece, não tem nenhum tipo, ah, tem, parece que tem um, tinha um ajuste com servo aqui. Depois eu vou confirmar, mas parece que dá para ajustar a câmera no no rádio controle ou não. Eu acho que sim, porque tem esse potenciômetro que talvez é para ajeitar a câmera. Como eu faço unboxing um assim, pessoal? Não conheço o equipamento, não leio nada sobre ele antes de fazer um box, aí surgem essas dúvidas, mas depois na hora do teste a gente descobre junto. Então por isso que é muito importante assistir os vídeos de teste. Aqui tem um cartão micro SD entrada, né? De cartão micro SD não vem com cartão. Aqui o botão de liga-desliga e, e aqui atrás provavelmente é um LED. Ah, ele tem um sensor aqui embaixo também, pessoal. Um sensor é... aquele infravermelho, né? Ou é uma câmera? Não, é uma câmera. É um sensor ultrassônico, né? É bem bacana mesmo. Não, é um sensor por câmera. Aquele ultra, é, ultrassônico é aquele tipo um radarzinho, um sonarzinho, né? Esse aqui é, é um sensor por, por câmera, sensor de câmera. Não, não lembro o termo agora certinho. Mas muito legal, pessoal. Esse sensor aqui ajuda no posicionamento do drone e ambientes internos, né? Para controlar a altura. E também para posicionar ele, né? para manter ele posicionado no lugar só. Então deve ser bem estável. Como na caixa não vem muita coisa descrita de aqui, tem só o endereço da loja, não sei o que tal. Eu vou ter que dar uma olhada no manual para ver os recursos que ele oferece. Vamos ver melhor aqui no manual para me passar pelo menos o básico para vocês do, das funções né, que, que ele tem. Vamos lá, pessoal sensor ótico. Ah, agora eu lembrei aqui. Ó, acabei de ler aqui sensor ótico. Então vem câmera, sensor ótico, sistema de sensor ótico, ótico, né? As, as hélices dobráveis, motor brushless. Vem a bateria, vem a entrada para cartão de memória. É, aqui tem desenho de todos os as peças que vem junto. Aqui fala Sobre as distâncias de, de altura e distância. Ele, tá, ele recomenda ó, voar a 20 metros de altura e a 150 metros de distância. Não sei se alcança isso, a gente vai testar na hora. Vamos ver aqui mais especificações. Aqui tem tá o peso dele, mais ou menos 140 gramas. Tem o tamanho dele dobrado. Ah, tem a frequência do, da câmera. Que é 5G, então você precisa de um celular 5G para receber as imagens de, de, no seu smartphone aí, tá? Para receber o vídeo, a transmissão FPV. A distância, eu acabei de falar aqui, fala em 20 metros de altura e, e 150 metros de distância. Aqui tem todas as especificações da câmera. A câmera é Full HD, 1920x1080, 30 fps. A foto... É uma foto bem grande também aqui. Fala que cartão recomendado é classe 10. É mais de 4GB. FAT32. Show, hein? Agora... Eu, eu, tá falando do aplicativo aqui também. Aí fala sobre o carregamento de bateria. Não fala se tem GPS ou não, pessoal. Será que tem GPS? Vamos ver... Vamos ver nossa aqui tá falando é tem tem GPS tem GPS decolagem automática pouso automático retorno home tem como mudar os modos de voo e aqui explica todos os botões tem voo também por sistema de sensor de celular né aquele você mexe o celular mexe o drone também tem waypoints caramba tem de tudo o drone é muito completo pessoal aqui também fala sobre aplicativo Bem, bem, completo o manual, hein, pessoal. Olha quanta função ele tem. Tudo isso aqui é função do drone, ó. Então tem GPS, motores brushes, tem tudo para ser um super drone, pessoal. Vamos ver no teste, né? Muitas vezes o teste é positivo, o drone é recomendável e muitas vezes, né, vem todo bonitão assim nessa caixa linda, cheio de perfumaria, todo bonitão, né, todo lindão, e chega na hora de voar é uma porcaria. Então, Vamos para os testes, fiquem ligados aí no canal Tio DVD Robs, que logo teremos os testes desse drone aqui, bem show mesmo, bem bonito, por enquanto a minha primeira impressão foi a melhor possível, agora eu quero colocar para funcionar pessoal, para a gente ver se realmente é 10 como parece. Bem pequenininho, bem smart, bem portátil mesmo, ele já é pequeno aberto assim. Quando a gente dobra, ele fica menor ainda. Olha aí. Chaveirinha, né? Olha que bonito, pessoal. Bem top mesmo. E quando dobra, olha o tamanho que fica. É, o, dro o drone dobra. O as hélices do, do drone é dobrável também. Olha aí. Cabe no bolso. Cabe na palma da mão. Ó. Olha só. E o controlinho? Parece até de brinquedo, né? Mas não é brinquedo não, pessoal. Se fizer tudo que promete, é. É um drone aí muito bom mesmo. Uma <laughs> excelente alternativa aí. para você levar em, em lugares aí. É, onde você precisa fazer uma selfie aí. Sem precisar de um, de um drone grande, né? Que um drone pequeno resolva aí. Quem sabe não seja aí até uma alternativa ao... O Telo, né? Quem sabe não é um super telo, um telo com GPS, com câmera. Vamos ver, vamos ver se funciona. Show, pessoal. Então deixa o like no vídeo, inscreva-se no canal, você que não é inscrito, ative o sininho para você ficar por dentro de todas as novidades aqui do canal Tio DVD Hobbies. Me siga lá no Instagram e se você já quiser garantir o seu aí, se você já ouviu falar nele e estava esperando só um unboxing aqui no canal, clica no link aqui embaixo na descrição e adquira o seu pelo melhor preço na Banggood.com. O preço dele é bem interessante. Valeu, pessoal! Muito obrigado por assistir esse vídeo. Deus abençoe a todos e até o próximo. Tchau, tchau.